Ministério da Agricultura orienta uma equipa técnica a tu apoia e moro que pode ralar com peste lacataro no Lalaek, nebe estraga plantação agrícola. Dadang ne produção povo agricultor sira e município sira menos tamba plantação agrícola e tang estrago susi peste lacataro no Lalaek ka gafanyatu. Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca no Floresta identifica o problema refere no orienta na equipa técnico sira ho di hare direita comunidade na plantação ne behetang estraga ho di bele apoia ai moro kato bele halakon peste ne. Problema no moço ne ba amirasi ka convoca encontro ile ne o parceiro sira le liu si parte FAO ho WP ami convida sira ami alo encontro ne ba ami concorda kata ka se care că moras ne o problemă ne malastra care chisiră pronto a tu fo apoiu tanto cu nova ai moru cu nova transporte cu nova material ve mă precizat jau di rega ai moru șer ne care că vele afeta va e mesel ne al serviciu va ser ne so că relatoriu i cuzne ne informațion i cuzam si musi municipiu ne ca ta ca problema ne ansa te vedeam controlat o să ne tehen ca ta ca la continuă o la strata, mai să nu în tantu se care ca la strata mă am preparat o atu be la atende un parcero ne apoiu însă se le fau o WP ne se le pronto a tu ajura se care că problema ne continuă la obă o în continuă a la strata. Martinho Soares Atuir, Catac, Caratinan, Ministério da Agricultura, prevê orçamento de risos ai moro, catu prevê ne peste, ne be estraga, comunidade ne a plantação. Tá, Caratinan, né, ita sempre tau, tau osan. Osan ba orsan, tina ainda não, zita tau, se la sala processo la ojela, tamba, questão be moras, peste, nene, la oje, te gafanhoto, la oje, lactaro, mai be, e o município balon, anse bobonarne, e o problema é quando va caracol. Neve caratina ne ita sempre ta uno samba ba ke sta un peste ne tamba i tenia problema ne caratina sempre ia neve so ke ba 2000 orsamento 2024 no processo foi maga la o proposta sta ma autona e in kata i tempo ba da ne care ka processo approvvigionamento ne bere la o ne significa fulla inda fulla rua ka o liu te se bele hetan ai moru ke sto pun mai si importação também e terreno e se dá um belo produto já se cai muro mas bem ba importação está na fatia em caratina está osa muri belo município sira nebe plantação retan estragos mac viqueque manufai baucau bobonaru ainaru no covalima produto químico com aimoro com direga peste ne só sau sinonésia no agora da daun ne ia empresa ida husi filipina apresenta ona sirne produto químico no aimoro ne função belhamate peste no belesai adubo ka fertilizante Tito Silva Leo Borges Ziemen.